Olá, tudo bem com vocês? Bem-vindos ao nosso canal, bem-vindos ao nosso vídeo de hoje. Se você está chegando aqui pela primeira vez, não me conhece ainda, prazer, sou o André, sejam todos bem-vindos em mais um vídeo. Hoje nós vamos acompanhar algumas previsões que foram feitas pelo vidente bruxo Armando, é isso mesmo. Ele falou sobre vários assuntos, a gente vai acompanhar essas previsões, mas antes, ó, quero pedir para você que está assistindo aí pela primeira vez, ou você que assiste os nossos vídeos aqui todos os dias e não é inscrito ainda, ó, perde tempo não. Passa aqui embaixo, se inscreva, ativa o sininho, ativa as notificações, deixa seu like, deixa seu joinha, aproveita e me conta. Conta aqui nos comentários, eu quero saber até onde meu vídeo chega, né? Qual é a sua cidade, qual é o seu estado, de onde você está falando? Eu estou aqui em São Paulo, capital, sou de São Paulo, é. E você é de onde? Escreve aqui nos comentários para eu saber, tá bom? Então vamos acompanhar as previsões aí do bruxo Armando. E Armando, fala um pouquinho aí do mês de julho, né? Semana que vem já é julho, segunda-feira, né? Já é julho. Como que vai ser julho assim em geral? Então vamos ver aqui, André. Vamos ver como que vai ser aí o mês de julho, né? Já na próxima semana. Vamos ver aqui. Olha, André, o mês de julho vai ser um mês muito positivo, tá? Traz caminhos abertos, traz positividade, fartura. Vai ser um mês muito bom para o trabalho, para a questão de trabalho. Para a saúde, a gente vai ter que ter um pouco mais de atenção nessa parte da saúde, se cuidar um pouco melhor, certo? É, no amor, pode ser um mês muito positivo para o amor também. Porém, fala de estar mais próximo também ao sagrado, a Deus, aquilo que você acredita, para trazer positividade para a vida de vocês. Mas no amor vai ser uma boa fase de fazer coisas a dois, tá? Fazer algo a dois, viagens, passeio, algo de nostalgia também, algo que você costumava fazer com a pessoa amada, pode ser muito favorável para o amor, para a vida amorosa de vocês, tá bom? Vai ser um mês incrível. Certo? Esqueci de abrir o microfone. É, questão de queimadas, né? A gente tá tendo queimadas lá no Amazonas, cara seca, sempre tem, né? Mas agora também tá intenso lá. Você vê que isso vai continuar? Como que você vê essa seca aí? Felizmente é algo que pode continuar, tá, André? Infelizmente, em algumas partes do Brasil, a chuva vai pegar mais forte, vai ser mais pesada. E em outros, O calor aí vai aumentar bastante, tá? Podendo ter essas queimadas, algo relacionado a percas, tá? Algo relacionado nesse sentido. Aqui no Sudeste, no Sul, tá essa questão do frio, né? O frio tá chegando aos poucos aí para essa região. A chuva também, né? Acaba vindo também em consequência do frio. A chuva acaba vindo também. E em algumas partes do Brasil, o sol vai ser bastante quente, vai ficar bastante calor aí, tá? E pode, sim, acabar gerando essas queimadas e até mesmo prejudicando na saúde de todo mundo, né? A gente sabe que quando tem, assim, mudanças repentinas aí, mudanças aí do frio para o calor ou algo nesse sentido, afeta muito a saúde de todo mundo, né? Então, Sueli também Cruz nos assistindo, né? Sempre nos assiste. Vai comentando aí, gente, que eu vou ler nos comentários de vocês também, tá? O Armando, em Minas Gerais, né? Teve aí recentemente, não foi terremoto, né? Tremor de terra, tremeu um pouquinho. Você vê que isso pode acontecer por lá ou algum outro lugar do Brasil? Pode ser mais forte, assim, ou não? Então, vamos ver aqui, tá, André? Pode haver tremores de terra, né? Ou não? André, pode acontecer, tá? Traz sim positividade para isso acontecer. De fato, sim, é algo que infelizmente pode acontecer frente a esses tremores de terra. Questão da saúde também, tá? As pessoas vão ter que ter mais atenção na saúde, principalmente nessa região, né, de Minas. Mas sim, pode acontecer, não só lá, mas em outras partes do Brasil. Mas não chega a ser algo tão grande, tá? Ser algo tão grande. Mas sim, pode acontecer.
bom, então. E questão de mortes coletivas, né? A gente teve lá no Rio Grande do Sul. Você vê que ainda vai ter esse ano de 2024 mortes coletivas, assim? Para esse ano um pouco mais difícil, tá, André? Não, claro que não é uma coisa que não pode ser descartada, mas eu acredito que não vai acontecer assim, esse número de mortes coletivas, algo tão grande. A questão da saúde para esse ano é algo que tem que ficar de alerta para todo mundo, tá? E eu já venho falando há bastante tempo sobre isso. Para as pessoas tomarem mais cuidado com a saúde. Não com novas doenças, novas pandemias, como as pessoas gostam de chamar, mas com doenças que já existem, que podem ganhar força, que podem ter um aumento de casos aí sobre esses problemas de saúde. Até a própria Covid, a própria gripe, os próprios resfriados, viroses, podem ter um aumento aqui significativo, mas infelizmente para esse ano a gente vai ter que tomar mais cuidado com a saúde. Questão de chuvas e alagamentos vai acontecer, não da forma que aconteceu no Rio Grande do Sul. De tsunami, meio difícil, tá? Tem alguns videntes aí que falaram que iria ter tsunami no Rio de Janeiro. Até agora não aconteceu e provavelmente não vai acontecer. Um dia pode vir a acontecer? Pode, mas eu não vejo para tão breve, tá? E o Armando, e sobre o segundo semestre, né? Como que vai ser o segundo semestre que a gente vai entrar também, em geral? Segundo semestre de 2024 vai ser um tempo aí muito bom para a questão financeira profissional, tá? Vai sair de uma fase de altos e baixos e vai ter uma melhora, certo? Principalmente aí nos 4, 3 últimos meses do ano, vai ter uma grande melhora na questão financeira, profissional, podendo ter melhora até mesmo em oportunidade de trabalho. No amor também vai ser muito positivo para essa metade de ano. Na saúde ainda mostra esse alerta para a saúde. Cuidar da espiritualidade também vai ser essencial, tá? Principalmente limpezas espirituais, algo para abrir os caminhos. Vai ser essencial fazer isso nesses próximos meses, mas aparentemente vai ser positivo, tá? Vai ser bastante positivo. Tá, ok. Eu não perguntei os seus contatos, né, Armando, hoje nessa live. Fala pro pessoal, quem quiser fazer consulta com você, como que te procura? Certo, pessoal, quem quiser fazer consultas, trabalhos espirituais, só entrar em contato comigo pelo meu WhatsApp, que é o 11 9 40 27 4388, tá? Ou pelas minhas redes sociais, @bruxoarmando. Certo? E lembrando que todo mundo que entra em contato ganha desconto na consulta completa, tá bom? Coloquei os contatos do Armando aí, gente, tá nos comentários, tá também depois, quem assistiu o gravado, deixa aqui embaixo do vídeo, tá? Os contatos dele aí pra quem quiser fazer consulta. E quem quiser mandar as perguntinhas pra ele responder agora. Armando, e sobre o presidente Lula, o que você vê pra ele? Armando. Tá. Pro Lula, André, aparentemente tá positivo, tá? Traz um pouco de negatividade na questão da saúde, certo? Saúde dele um pouco negativa, espiritualidade também. Parte financeira e profissional continua muito bem, continua aí como presidente da República, certo? Mas pode passar por algum problema de saúde, principalmente evitar estresse, evitar algo nesse sentido, e pode afetar bastante a questão de saúde dele, então eu preciso se cuidar mais. Questão de impeachment, você vê que isso pode acontecer, tem que se afastar por causa de problema de saúde? Questão de afastamento de problema de saúde é algo que pode acontecer, tá? Apesar de eu não ver um longo período, mas pode sim precisar se afastar para cuidar um pouco melhor da saúde. Questão de impeachment deu negativo, tá, André?